Fala, meus amores, tudo bem com vocês? Porque comigo está tudo ótimo. E hoje, que nem vocês têm me pedido para me fazer um vlog do meu dia arrumando a minha casa, assim eu fiz. Gente, a entrada, né, eu tava mais arrumadinha, mas só que o que aconteceu? Quando eu fui ver, tava falando lá e daí não tava saindo a minha voz, entendeu? Aí por isso que eu tô fazendo essa entrada aqui desse jeito. Vocês já estão acostumados, né, meus amores? Então, a minha casa já arrumei, né? Mas eu tive que fazer essa entrada de novo pra vocês. Entendeu? E se vocês gostam desse tipo de vídeo, gente, vai deixando o like, comenta ideias de vídeo. E se você gostou, se você arrumar a casa desse jeito ou não, comenta aí. E é isso, meus amores, tá bom? Você que é novo aqui no canal, se inscreva, ativa o sininho das notificações. E é isso, gente. E arruma a 100 inscritos. 100 inscritos. Se der 100 inscritos, eu vou fazer uma loucura. Uma loucura que vocês quiserem aí. Entendeu? É. E assim vai. Em cada 100 a 100, eu vou fazer uma loucura. Sabe como eu sou? Que sou doida, né, gente? Sou meia doida. Então é isso, meus amores. Então, vamos pro vídeo. Então, gente, resolvi começar pelo quarto, né? Então, vamos lá. Vamos lá. Mas aqui, pessoal, vamos aqui, gente. Essas boas coisas. Gente, aqui. Viu o palhaço vovô tão triste. Meu Deus. Eu acho que ele realmente perdeu a alegria. Mas é só aqui. Alegria, alegria, alegria. Eu sou a alegria. Qual que eu sou? Alegria, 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 alegria. Mas quer saber de uma coisa? Se o seu nome é Alegria, qual é o nome da sua mamãe? Alegria! Ué. Gente, eu vou primeiro arrumar, né? Depois eu vou mostrar pra vocês, depois que eu varrei, né? Aí, a sala tá desse jeito, né? Vocês podem ver. Tirar aquele menino ali, gente. Vou botar um som, né? Porque... mas essa casa sem som. Se você também é assim, só arruma a casa com o som ligado. Ninguém acha graça. E essa abre, deixa o joinha. Está, né, bebê? Olha, bebê. Vou te contar, viu? Falou, fica meu coração. Parece que tá chonadão. Eita, moço, pera. Figura a emoção. Já deu jeito aqui, tá vendo, gente? Sofá também. É, né? Agora vamos dar um jeito aqui. E aqui, tá certo? Ué, a mulher já tá suando, Jesus. Nem comecei, nem fui varrer a casa. Gente, eu não mostrei a área porque eu não vou ter como limpar a área. Porque como é que eu vou limpar? Tem como, né? Mas onde eu vou dar uma varridinha ali, ó. Perto da bicicleta que tá ali sujo. Tá bom? E é isso, gente. Aqui não tem muito o que fazer não, por causa dessa bexiga desse carro aqui, mas... e ali atrás, meu filho, John. O John já tá aqui. Tá pensando que eu sou o quê? Sempre que eu ando uma mais disponível. Eu tô com mina de azeite.
cheguei, deve estar ocupadinha. Tudo bem, tô. Como é que vai? Vai, vai. Agora, porra! Agora. Vai ver como eu tô destruída? Não, toda. É, toda hora eu tô assim, mas. Gente, um dia, se vocês quiserem que eu grave um vídeo, arrume-se comigo. Deixa aí nos comentários. Que agora eu vou me dedicar a esse canal, porque esse canal tá muito paradinho. Não tá paradinho, gente? Tá paradinho. E eu não quero que ele fique assim, eu quero que ele evolua cada vez mais. Porque as minhas amigas dizem, não, Lícia, faz um vlog, né? Na tua casa, dia de faxina. Mas, gente, isso aqui não é faxina não, viu? Isso daqui é uma... Como eu posso chamar? Isso daqui é um... Como eu arrumo minha casa todos os santos dias. Apesar que eu só arrumo minha casa de noite, né? Deu uma dor de mim de fazer esse vídeo agora, aí eu tô arrumando agora de dia. Mas eu gosto de arrumar mais de noite. Porque a pessoa arruma, gente, esses meninos assim, ó. Não passa nem um minuto, a casa já tá podre de novo. É isso, gente. Agora eu vou dar um jeito aqui, ó. Essas coisas aqui. Ali vocês estão vendo que eu dei um grau ali já, né? E aqui, ó. Vou lavar os pratos agora. Vou também lavar os copos. Os copos e a colher. Dá pra comer esse prato. Tem mais assim que nem eu, gente. Separar as coisas de lavar. Também tá aí pra mim. E assim também você. Tudo que tiver na pia, você já vai lavando. Ou você nem separa, pra depois lavar. Porque assim pra você, eu acho que assim é mais fácil. Não sei porquê, mas eu acho. Já lavei os pratos, gente. Aqui, ó. Já tem essa panela aqui, que daqui pra acabar o vídeo eu vou lavar ela, tá? Vou lavar meu fogão. Esse meu fogão, gente, foi já... O tio do meu marido que emprestou a gente, que até hoje a gente não devolveu e nem comprou outro, né? Aí o que eu tinha tá velhinho, gente, mas me serve ainda, né? Só pegar duas bocas, tadinho. Mas me serve ainda. Tá bom? Porque tem gente... Por que eu tô dando energia? Porque ele tem umas manchas aqui, né? Aqui, ó, que vocês podem ver aqui. Tá vendo? Eu não já tentei tirar ele com tudo e não consegui. Então, já que tem gente, né? Que eu tô falando com vocês aqui, mas a pessoa tá olhando o que tem aqui atrás, ó. Ah, eu já tô falando, mas é porque dizer, ai meu Deus, fogão podre, né? Não, eu não sei o que tira aquilo ali. Entendeu? Por isso que ele é assim, ele também já é bem velhinho ele. E nem nossa, é do. Não. E é do tio do meu marido emprestado, que a gente até hoje não devolveu. Desde que eu cheguei aqui, vai fazer 3 anos. E a gente tá com esse fogão e ele não comprou. E nem devolveu. Mas ó, serve, gente. Eu cozinho minha comida, então serve, né? O outro tá ali, ó. Olha pra aí que presepada. Entrou ali, ó, com fralda e tudo. A fralda acho que tá pesando. A fralda acho que tá pesando uns 10 quilos nele. E ele tá ali, né, mãe? Então ali de mamãe. Eita, mamãe! Cadê? Eita, mamãezinho! Cabecinho de mãe! É minha miniatura, tá? Aí eu vou lavar agora o meu fogão. Eita, meu não. É meu, que eu acho que eu não vou devolver mais. É meu. Vou lavar o meu fogãozinho. E é isso. Por que eu disse aquilo do fogão, gente? Porque vocês sabem, né? Pra depois não tá falando aí. Entendeu? Aí pra me mandar tomar no...
No olho, a cara e nos dedos. Não, já procura um choque. Aí, gente, já parei de coisar o fogão ali, ó, deixei o fogão pela metade, tá vendo? Pra tirar esse menino dali, ele tava gritando, né? Aí eu vou tentar arrumar aqui, o John já tomou banho, né, John? Tá vestindo ali a roupa aqui, que ele já tá um homem, né, John? John? Mas é lindo, viu, gente? Tampa aí, coisa mais linda. Agora eu vou fazer o quê? Vestir a fralda desse gordo aqui, ó. Vamos ver se ele dorme, né? Se ele não dormir. Aí. Vou falando aqui com vocês, tá bom, gente? Minha rotina mesmo. Se você não quer ver vídeo de rotina, então esse vídeo não é pra você. Vá pra procurar outros que tem aí no canal, tá bom? Tô querendo botar aqui, gente, mas parece que não tá funcionando. Beleza. A luz de neon volta da cama. O espelho do teto mostra você como em cima do meu. Ai, ai, ai. Cumplicidade, tudo desprezo. Um casal perfeito, até nas ideias a gente bateu. É o do contra, viu? É o do contra. Misericórdia. Deus me livre. Eu nunca pensei que eu poderia criar um ser humanozinho que é igual a mim, gente. Igual, igual. Sabe que é igual? Misericórdia. Desobediente. Porque eu sou até hoje. Né? O John não. O John, se eu botar uma cara assim, sabe? Fazer assim, travar os dentes, aí ele já fica de boa. Mas o Arthur, misericórdia, esse menino, gente. Eu vou arrumar quando ele vai lá e bagunça. A casa tá toda limpinha. Ele vai lá, pisa lá fora e vem pisoteando assim, ó. Eu digo, homem, tu não faz isso comigo quando tu tiver idade do teu irmão, não. Porque eu te pisoteio. Não faz isso comigo, não. Né, gente? Mas é assim mesmo, né, gente? Tudo que se planta, colhe. Tô entendendo essa frase agora, hein? Eita, Jesus. Primeiro que eu nem devia estar aqui. Segundo, você não tinha que ligar pra mim. Arthur! Mas você ligou e eu atendi. Eu penso não. Pera aí, gente, só um minutinho aqui, viu? Só um minuto. Minha criança dormiu, gente. Olha aqui que neném lindo. Vamos, gente. Eu tenho tanta raiva dele, sabe? Tem hora que eu quero arrancar a cara dele, sabe? De tanta raiva. Dá um belisco. Mas quando eu olho assim, tomo um banho e... Ai, meu Deus. Essa aqui, ó. Esse daqui, meu filho. É 24 horas por 48, viu? É difícil dormir, essa coisa. Né, mãe? É não, gente, é meu anzinho também, de mamãe. A bicho feio da gota. Né? Meu, vou botar o John aqui na cama, gente. E aqui o ventilador. Nem varri a casa ainda.
Vai ficar depois que eu vou morrer, né, gente? Gente, aqui não é, eu não sei nem o que é isso não, gente. Aqui faz um calor. O tempo, eu vou mostrar aqui pra vocês o tempo. Vou mostrar aqui pra vocês o tempo. Olha como tá o tempo. Vocês estão vendo, né? Ninguém disse que tá, eu acho que se não tiver uns 40 graus, gente. Que amor. Ninguém disse que se tá aqui, meu filho, tá uns 40 graus, eu acho, gente. Aí tá forno, tô. O outro vai ficar aqui. Vou deixar aqui aberto. Não vou fechar, não. Pera aí, gente. Eu acho, gente, que eu vou lavar o banheiro e depois eu varro a casa, né? Jogo uma água e passo um rodo, né? Apesar que eu não gosto de varrer casa, não, sabe, gente? Eu passo a água, né? E depois eu passo o rodo. Eu gosto de ser assim, né? Aí agora eu vou lavar o banheiro e depois então, assim, né? A pessoa veio tão gorda, né, minha gente? Misericórdia, olha. Não tô, gorda não, gente. Eu tô assim. Tô gorda mesmo. Fazer o quê, né, gente? Dois filhos já? A mulher não fica com o mesmo corpinho, não. Pode ficar do primeiro, né? Que do primeiro, depois do John, depois de 3 anos do John, eu consegui voltar o meu corpinho, né? Do Arthur, o Arthur tem 1 ano e 6 meses. É 6 meses ou é 7? Por aí. Mas não tá como tava, mas aos poucos eu tô voltando. Né? Porque eu também, gente, eu não sou esse povo nem fazer regime. Regime o quê? Meu regime é um prato de macarrão, de noite é pizza, é hambúrguer, é a boba toda, é... É, pão com o mesmo de queijo dentro, é porque eu sou dessa. Vim fazer regime. Onde eu só posso fazer regime se eu estiver doente e não puder comer, coisa assim, ó, ou você para de comer, ou você morre. Aí sim, mas enquanto eu tiver saúde, por mim que é uma história. Tô nem aí, eu como é mesmo. Eu vou ao banheiro agora, gente. E, gente, eu não sei como baixar aqui. Vai ficar assim mesmo, tá, gente? Eu vou tirar essa música de corno aqui. Meu Deus, tá gravando. Pode chamar aquela velha. Pode chamar aquela velha. Mexendo o peitinho, balançando a bunda também. Mexendo o peitinho, balançando a bunda também. Tava procurando a bucha. Que eu lavo o banheiro em cima da descarga. Mas eu acho que é aquela que tá lá fora. Achei, gente. A bucha. Vou até mostrar, sabe? A do prato. Pra depois não dizer, porque misericórdia. Tem gente, sabe, que... Eu não sei como... Tem gente que é... Não sei esse tipo de ser humano também. Mas eu mostrei, né, gente? Pra vocês não dizer que eu tô lavando o banheiro com a mesma bucha de prato. Só as que sabem.
Mas falar que ama é mentira, nós engana. Olha o retrospecto, menino, na semana é 7 dias, 7 corpos que nós derrubou na chama. Gosta dos envolvidos que se envolvem na envolvência. Gosta dos envolvidos que se envolvem na envolvência. Parte logo pro resumo, como a Kika, como a Chama. Não, deixa vocês, eu jogo a água com sabão e puxo outro, porque a gente varre ele pra passar panela. Tá fácil de som. Vocês viram, velho? Eu ia caindo, mano. Misericórdia. Sim, gente. Eu não sei nem se eu corto essa parte. Mas... sim, eu já molhei aqui o chão com o sabão em pó. Aí arrastei a água. E agora eu vou vir com o rodo. Né? Só pra enxugar mesmo. E já é. Aí eu mostro daqui pra vocês. E finalizo o vídeo, tá, gente? Acho que já vai ficar gigantesco esse vídeo. Mas é assim. Então, amores, esse foi o vídeo. O quarto ficou assim. Aí em cima daquelas roupas, botei esse pano aqui pra dar uma disfarçada, né? Porque eu não tenho guarda-roupa, né, gente? Aí eu assim aqui, ficou assim, eu botei uma toalha aqui, né? Porque toda vez eu boto mesmo. Ali é só as minhas coisas, meu tripé que eu boto na cima daquela televisão. Tudo eu boto em cima daquela televisão. Entendeu? Assim ficou aqui. A sala ficou assim, ó. Aqui, tá vendo? Tudo bonitinho. Arrumadinho, quis dizer, viu, gente? O banheiro. Mas meio escuro aqui, né, gente? Gente, olha pra que isso. Olha pra que isso. Aqui, ó. Tá vendo? Foi todo esse jeito. Porque esse banheiro meu é pequeno. Deixa eu apagar a luz aqui. Ok. Cozinha, tá aqui, a mesa ficou desse jeito, né? A pia, essa água aqui, gente, foi que sobrou sabão em pó, mas só que eu vou usar pra lavar ainda as coisas ali atrás, quintal, aqui, ó, tá vendo? Então ficou desse jeito. E, meus amores, é isso, esse foi o vídeo do arrumo da minha casa, eu acho que eu vou botar assim no título. Pra ver. Sim, gente. E esse foi o vídeo. Eu arrumando minha casa. Vocês arrumando comigo, né? Já que tu gostou, então toma mais uma vez. Sim, gente. Cadê meu filho, hein? Arthur? Menino! Sai daí, menino! Gente, ó pra isso aqui. Onde o menino tá? Ó. Meu... sim, gente, então esse foi o vídeo. Meu Deus, será que tá ficando escuro? Esse foi o vídeo, se vocês gostaram e querem mais vídeo assim, se vocês quiserem mais vídeo assim, deixa o like e comenta aí o que você achou. Se você quer mais ideias de vídeo pra me fazer. E é isso, agora eu vou gravar. Tô meio parado esses dias, mas agora eu vou gravar, tá bom? E é isso. Fui!